homem, ele fica. Acho que ele tá dando um botico. Para de gemer, meu parceiro, eu mando na moral. Senão eu vou dar uma chupada. Capa! E aí galera, beleza de Natal com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui. E hoje galera, hoje eu ia soltar um vídeo normal aí do que eu estou soltando, mas eu tô meio dodói, eu postei lá no Instagram, porque eu estou dodói. Se você não me segue no Instagram, quer saber o motivo, vai lá, me segue lá, beleza? A partir de amanhã eu posto vídeos normais aí no canal. Mas enfim, já que volta e meia eu assisto um videozinho aí de alguma coisa relacionada ao GTA V, hoje eu vou assistir um vídeo de um canal que eu gosto demais, de um amigo, de uma pessoa que ele é sensacional, que é o Chico, galera. Acho que quem me acompanha aqui deve conhecer o Chico. O Chico, ele faz algumas imitações, cara. Ele imita o MC Lan, ele imita o Poderoso Castiga, o Serjão Berranteiro. Ele faz algumas imitações e eu curto demais. Então, se você não conhece o canal dele, dá uma passadinha lá, que eu tenho certeza que você vai gostar, beleza? Hoje a gente vai assistir o vídeo dele, MC Lan versus Crianças Irritantes de GTA V. Ele parece que tá com alguém. Ah, esse rapaz tá, faz esses vídeos nesse estilo aí, criança irritante, mudinho, essas paradas. Enfim, galera, vamos dar o play aqui, lembrando que o vídeo original tá na descrição e o canal dele tá lá. E eu recomendo, é bem legalzinho. Ah, calma, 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 calma. Se você joga GTA Online, precisa de dinheiro para comprar, gastar tudo que você quiser e deseja no GTA V, vai na descrição, Shake Mods, resolve seu problema financeiro, você pode parcelar no cartão, você pode pagar no boleto, você pode comprar também para antiga geração se você joga aí no PlayStation 3, Xbox 360, beleza? Então, bora! Ó, deu uma puladinha no vídeo aqui, porque o Chicão tá fazendo jabazinho, então não precisa a gente mostrar, certo? Bora dar o play! Ó, o intro do Chico é da hora! E aí, ladrão? Olha e aí, só, é. E aí, beleza, truta? Beleza. Ah, aí sim, ladrão. Caralho, mano. Caraca, aquele, mano, cara. O Chico é muito bom, MC. O que vocês estão fazendo aí, truta? Tô jogando. Eu vou tentar não falar vocês em cima dele. Ah, pode crer, mano. Eu vou chamar meu brother aqui. Ele pode entrar também? Tem uma vaga aí, truta? Pode, pô. Demorou. Caraca, parece a voz do MC, não, mano? Não, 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 não. Tô imitando Michael Jackson, ladrão. Ele imita muito bem, velho. Vê os vídeos dele, galera. É muito bom, cara. Eu chamei ele aqui, mano. Mas ele é meio chato, mano. Esse moleque aqui, entendeu? Okay. O nome dele é Paulinho, ladrão. Ô, oh, quem que tá na calma aí? O MC Lan, novamente. Não, o Nick, qual é o nome do outro? Eu. Oi, MC Lan. Qual é a tua Steam lá, pai? Já adicionar lá? A minha Steam é MC Lan, novamente. Ele tá trolando as galera. Cê, é, porque eu vou virar presidente em 2018, né, ladrão? É, eu boto fé, velho. Aí, chegou meu amigo aí, ladrão. E aí? Só a primeira gritada já dói o tímpano, né, ladrão? É. E aí, Paulinho, beleza? Galera, ainda sabemos. Tá de férias, tio? Tá... Caraca, moleque. Já começou as férias, agora eu vou ficar louco. Tá pressionando uma véia, mano. Esse Paulinho aí, ele é hardcore, ladrão. O bagulho dele é doido, hein, mano. Mano, eu vou falar pra vocês. A minha mãe morreu, né? Ele mandou uma batalha de rap comigo aí da última vez, mano. Ele falou que ia fazer a necrofilia nela, ladrão. Que isso, velho? Vou meter-lhe o pênis nela. Ah, vai nada, Paulinho. Que isso? Não mete essa não, truta. Paulinho, quando é que você vai colar a quebrada aqui, ladrão? Fala comigo, truta. Ué, a hora que você quiser, nós saímos do porrete aí, ué. Ah, do porrete não, ladrão. Que isso? Você quer sair do porrete mesmo com a MC Lan, ladrão? Até o Justin já colou aqui, vem aprender inglês com as gringas aqui. Eu quero ver mesmo o Paulinho louco. Você não é louco mesmo, truta? Não, eu sou louco. Então eu vou te apresentar as piranhas aqui da quebrada, hein, mano. Tem a Maria, tá ligado? A Xanaína, a Juliana, a Xanilda, tá ligado? Você escolhe com qual que você quer pegar a doença, ladrão. Não, eu não pego AIDS. Eu tenho imunidade. Que com a Xanaína e a Juliana aqui, mano. É impossível você não pegar a doença. Até com a camisinha você pega. Ai, então fudeu. Tá, caralho, mano. Engasguei aqui. Caralho. Meu baseado aqui, a gente ficou... Cola. Fica quieto aí, caralho. Teu cu, ladrão. Respeita a favela, ô Paulinho. Fica quieto, veja! Para de gritar. Eu falei que ele era chato pra caralho, ladrão. Moleque insuportável, ladrão. Meu Deus do céu, mano. Irritante pra caralho. Quem que tá rindo? Aí, ó, Guilherme. Quem é o Guilherme? Você quer sair do burrete? Você tá me irritando. Tô
falando que esse moleque aí é do demônio, mano? Você quer ver o som que eu produzo fica quando eu fico nervoso? Vai, vai, produz aí, Paulinho, vai. Mostra como você é homem. Que isso, cara? Caralho, mano. Isso é mesmo... Ô, Paulinho, sabia que sua mãe geme desse jeito aí também, né? Parece que as crianças irritantes mesmo, velho. Ela não geme mais porque ela morreu, né? Mas como que ela geme, ladrão? Então ela não geme, que ela morreu, eu como ela quietinho. Que isso, ladrão? Aí não, que covardia, ladrão. Paulinho, como tudo aqui é louco. Aí é doideira, hein, ladrão? É isso aí, ladrão. Ô, Paulinho, vamos fazer uma batalha então, ladrão. Vamos fazer uma batalha de rap. O que vocês acham? Quer fazer? Vocês que estão na sala aí, mano. O que vocês acham? Porra, eu boto fé, vai. Mas vocês estão na... Que sala que eles estão? Aí, GTA, ver, Discord? Eu vou, aqui eu sou louco, pera aí. Você vai botar o beat? Então bota aí, ladrão. Eita, já, ladrão. Começa então, vai. Que é isso, velho. Sou muito bom, não, mas vai lá, Paulinho. Não vem ninguém tô. Se liga, MC Lan, nome é a última vez. Eu ganhei de você e vou ganhar outra vez. Eu rimei duas vezes igual. Mas se liga só, agora eu mando na rima, mama o meu pau. Se liga na fita aí, MC Lan. Que eu mando na minha rima, estilo Amsterdã. Eu pego MC Lan e dou tapinha na bundinha. Ele fica louco, parece uma Amsterdã? Já chegou embrasando, né, ladrão? Ah, vamos lá, hein. Eu sou o MC Lan e já te apresento o lance. É, Paulinho, louco, cê sabe que não tem chance. Eu tô no pique, hoje eu tô sanguinário. Segura aí, ladrão, porque aqui não é adversário. É. Vai, só vem. Yeah! O MC Lan tá pagando mico, ele fica. Acho que ele tá dando um botico. Para de gemer, meu parceiro, eu mando na moral. Senão eu vou dar uma chupada. Capa! Capa Pride, capa Pride. Aí não, hein, ladrão? Aí não, foi ter querer. Aí não, hein, Paulinho? Opa. Aí não. Negócio aí de dar chupada, hein, ladrão? Eu lembrei das batalhas de rap que os caras fazem e dão umas dessas, mano. Nossa, velho. Você não é louco? Eu tô me botando, eu tô ficando louco. Você tá pegando outra loucura aí, ladrão. Essa loucura aí, sei não, hein, Tre. Eu tô ficando louco. Que merda é essa, velho? Nossa, agora minha veia tá estufando pra fora do corpo, eu vou ficar louco. Mano, aí vocês da sala aí, mano. Ele ao invés de ter sangue igual nós, mano, ele tem loucura, ladrão. Tô falando? Não, velho. Ô, Guilherme! Oi. Eu tô olhando a tua foto aqui, você parece um boiolo. Parece mesmo, ladrão. Cara, pode que queima rosca, truta. Caralho, velho. Olha lá, Paulinho, ele tem cara mesmo, né, ladrão? Que toma 3 pirocadas por dia, né, ladrão? Que nem diz o Nando Moura. Em trânsito de piroca, ele passa em sinal verde. Paulinho tem, mano. O Paulinho é daqueles caras que é pica desde molecote, mano. O cara já tem tudo, truta. Ele é louco. Cara, mano. Com duas semanas, cheguei lá no ponto de ônibus, apareceu uma gata, falou: você que é o louco. Tu vai ser o Nelson da Capitinga mais novo. Não deu 2 horas. Vocês são. Mano, Paulinho tem o harém de mina só pra ele lá, ladrão. Eu tô falando, moleque. Tem quantos anos mesmo, Paulinho? Eu tenho 11. Já come as minas tudo, eu ladrão. Eu tenho 11, já sou louco. Não, mas você é louco desde sempre, não é, ladrão? Então, mas a minha loucura, ela vai elevando de acordo com a minha idade. Eu vou crescendo, a loucura vai se tornando uma parte de mim. Ah, aí sim, pode crer. Então, quanto mais velho, mais louco. Então, é isso, né, ladrão? É. Tem vaga aí? Olha, tem vaga dentro do cu da sua mãe, ladrão. Tem como você parar de enfiar o microfone no cu, filha da puta? Grato. E o menininho ficou triste. Tadinho, né, mano? Tadinho o caralho, né, ladrão? Tem que se fuder, né, ô... Tadinho da água, que é louco! É, tem que ser louco mesmo, ladrão. Tem que sair ouvindo mesmo as porradas da vida aí, truta. É isso aí, mano. Isso aí. Tamo junto então, hein, Paulinho. É nóis, mano. Acabou. Então, é nóis na fita, tá ligado? O bagulho é louco. O bagulho é louco, ladrão. É. Finalizando mais um vídeo, rimando dessa maneira. O Paulinho louco é uma criança da zoeira. Hoje eu tô bem rouco e sei que falta uma pilha. Mas se gostou desse vídeo, deixa o like e compartilha, beleza? Vai, deixa o like e compartilha. Vai. Compartilha! É nóis! Lembrei do escape, véi. Bom, galera, enfim, o canal do Chico é muito bom. Ele imita muito bem o MC Lan, ele faz CSGO, faz GTA, faz vários jogos aí com o MC Lan. Outros, se inscreve lá, muito da hora. E esse do Modern eu não acompanho muito, mas eu tô ligado que ele faz essas paradas de criança irritante em GTA V. Enfim, parece ser bem legal também, hein? Galera! Ai, cacete. Bom,
Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal, me segue no Instagram lá, me segue lá. Eu postei porque eu tô dodói, postei lá, dá uma olhadinha lá. Vai lá, agora, tá na descrição. Fui!